Oi, gente, hoje estamos aqui, eu e o Enzo, pra falar pra vocês. Nossa, Mária, nossa, ficou muito fundo, né? Então vamos lá, né? Oi, gente, eu sou a Natasha. Sou da família Rodrigues, entendeu? Deixa eu só falar uma coisinha aqui pro Arthur. Pronto, falei, gente. Foi devagar, né? Mas toma aqui, Enzo. Nós somos dois meninos, então vamos, deixa o like e se inscreva no canal, por favor. A primeira coisa que nós temos que fazer é arrumar um lugar pra câmera. Isso! Agora sim, tá dando tudo certo. Então já gravei 6 vídeos tentando ensinar. Mas esses meninos, como eles são teimosos, eles não deixam eu fazer o vídeo. Aí eu tive que fazer 6 vezes, parar, não deu pra fazer o vídeo. Então vamos fazer o nosso aviãozinho de papel. Vamos fazer isso aqui com a folha. E depois nós vamos dobrar novamente. Como assim? Dobrar, fazer isso aqui, ó. A folha não tá assim? Você vai pegar ela e dobrar assim. Vamos fazer na mesa. Vamos dobrar, gente, só até essa marquinha. Você não dobrou assim como se fosse fazer negócio? Tá vendo? Você vai só até aqui. Você pega e vai só até aqui. E quando for só até aqui, você vai ficar assim, vai ficar meio estranho. O meu, gente, sempre fica assim, não tem como ficar desse jeito. Mas se você quiser acertar ele, acerta sim. Aí você vai pegar, se você quiser mais fino, dobre novamente. Mas se você não quiser, você não dobra. Eu não quero dobrar novamente. Então nós já vamos fazer isso aqui. Gente, vocês podem dobrar quantas vezes você quiser. Depende da finalidade do seu avião. Se você quiser muito fininho, dobra muitas vezes. Se não quiser, só que o problema é que ele vai ficar muito pesado e não vai conseguir voar lá nas alturas. Então hoje nós vamos mostrar isso e no próximo vídeo que nós vamos gravar hoje ainda, vamos mostrar ele voando. Então vamos... Está aqui. Vamos dobrar as asas. Todo mundo sabe fazer isso, eu acho. Dobra a sua asa do jeito que você quiser. Eu dobrei assim. Então assim, gente, essa é a parte 1 do vídeo e terminei já meu avião. Agora você decora como você quiser, faz o que você quiser nele. Eu vou deixar ele em branco. Então, gente, esse é o canal Família Rodrigues. Esse é o vídeo 1 e agorinha eu vou fazer o 2 agora mesmo, com essa mesma roupa, vocês vão perceber. Eu só vou dar uma ajeitadinha no meu avião, arrumar ele do jeito que eu quiser. Olha só, gente. Tá vendo? Ele está todo certinho, só que tá errado. Meus aviões sempre ficam assim. Então, gente, vai ser um tchau pra vocês e um oi pra mim. No próximo vídeo, a parte 2. Vai ser hoje mesmo, então fica ligado aí.